No campo, as mulheres também mostram a sua força de trabalho. Nesta safra, os investimentos exclusivos para elas foram de quase 2 bilhões e meio de reais. Veja na reportagem especial. Vezes por semana, a dona Natividade embala as hortaliças que ela produz para serem vendidas na Ceasa de Brasília. Tomate, ervilha, brócolis, quiabo, jiló, tudo vem da propriedade em que ela vive com o marido e três filhos. A gente planta de tudo, igual quiabo, cerejinha. Cerejinha também é um ponto muito forte, porque você planta 5 mil pés, você colhe o quê? 1.000 cumbuca, 2.000, então tem uma renda boa. Dona Natividade começou também o cultivo de morangos e contou com financiamento de 5 mil reais pelo PRONAF, Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar. Com juros mais baixos, ficou mais fácil estruturar a nova produção. Eu beneficiei em duas bombas, fazer irrigação num hectare de chão da minha terra. Botei duas bombas, irriguei ela e plantei 10 mil pés de morango. Aí quando foi no ano seguinte, eu quitei esse PRONAF e eu já tinha dinheiro para me plantar mais 20 mil. E eu consegui subir, assim, do pouquinho, mas consegui. Agora ela já deu entrada no pedido de um novo financiamento pelo PRONAF. Cada vez mais, as mulheres agricultoras buscam receber financiamentos pelo PRONAF. Nesta safra, o investimento do programa para o público feminino já chega a mais de 2 bilhões e 400 milhões de reais. 600 milhões de reais a mais do que na safra anterior. Com os recursos do PRONAF, os agricultores podem fazer investimentos, como compra de máquinas agrícolas, sistemas de armazenagem e de irrigação, além de projetos de melhoria genética e ações de preservação ambiental. Nós estamos melhorando a vida de pessoas, de famílias e, às vezes, de comunidades inteiras, que vivem, às vezes, em condição de pobreza, de miséria, e que, através da produção da agricultura familiar, alcançam a sua autonomia econômica, financeira, a sua autoestima. São as mulheres que garantem efetivamente a unidade familiar, né? Que garantem mais diretamente o cuidado com os filhos e, às vezes, com os netos. Já temos hoje 340 mil contratos no PRONAF destinadas às mulheres, às agricultoras familiares. Nesta safra, a assistência técnica e extensão rural, a ATER, vai atender mais de 800 mil famílias, sendo 50% do público beneficiário formado por mulheres. No ano passado, mais de 20% das titulações de imóveis adquiridos por meio do Programa Nacional de Crédito Fundiário foram efetivadas por mulheres. Em 2004, a participação das agricultoras rurais na titulação foi de 6,3%. O trabalho no campo não assusta as mulheres brasileiras. Elas estão cada vez mais na lida da terra, ao lado dos maridos e filhos. A família tem que estar reunida e cair dentro, e a mulher tem capacidade de fazer o que ela quer, o que ela achar que consegue, porque os direitos são iguais, não é só do homem. Não é porque o homem é homem, vai ter para a roça. Não, a mulher também tem que ir para a roça, trabalhar. Eu fico muito feliz, eles trabalhando reunido e eu junto com eles. E amanhã você acompanha aqui no NBR Notícias mais uma reportagem sobre políticas públicas criadas para as mulheres.